aquele chapéu de couro. Vinte e três anos sem Eugênio, que se chamou Luiz Gonzaga, o Nordeste ainda chora por Luiz e sua vaga. O trono está vazio, o riacho do navio, sem Januário e sua saga. Agosto de 89 foi triste para os nordestinos, quando espalhou-se a notícia, calou-se o paladino, subiu Luiz para o céu, deixou na terra o chapéu e foi cantar para o divino. Jesus, meu Jesus, sertanejo, sertanejo, presença maior. Foi em plena Chapada do Araripe, no sertão pernambucano, onde há 100 anos começava essa história. O Januário, ele veio de Pajéu de Flores, mas meu pai, sabe? Chegaram aqui os dois solteiros. Aí o pai casou com uma menina que Maria criou, e ele casou com Nuna Santana. Aí o Januário nasceu aqui, ele com 6, 7 anos, ia para a casa da Marinha tomar café, almoçar, porque eram pobres, trabalhavam de roça. Né? Filho de seu Januário e Dona Santana, o menino Luiz Gonzaga cresceu nas terras do Barão de Exu, uma grande fazenda que até hoje mantém seu povoado, como se o tempo não tivesse passado. Dona Amparo Alencar é descendente do Barão e lembra das histórias contadas na varanda de casa. Foi justamente o meu avô que comprou a primeira sanfona dele. E ele tinha vontade de ter uma sanfona, mas tudo muito difícil, como até hoje é difícil, caro uma sanfona. Mas meu avô disse assim, que ele era uma pessoa de inteligência e que deveria ganhar o mundo. O presente foi este fole de 8 baixos. Com ele, Gonzaga caiu na estrada. Minha vida é andar por esse país, pra ver se um dia esquece o mundo. Dezesseis anos se passaram. Luiz serviu o exército e depois foi viver da música no Rio de Janeiro. Na antiga capital do Brasil, conheceu o sucesso, a fama e o dinheiro. Um dia decidiu voltar para a casa do pai, na mesma fazenda Araripe. Pela madrugada sertaneja, né? Aí chegou, bateu na janela. Outra casa. Abriu a janela em cima de mim. Aí me interrogou. Quem é o senhor? Luiz Gonzaga, seu filho. Foi uma festa no Araripe, do Araripe para aqui para o Exu, era assim, para lá e para cá, o povo tudo para lá e para cá, para lá e para cá. Era assim, quando ele voltou, foi uma alegria muito grande. Mesmo com a fama que começava a crescer, Luiz Gonzaga nunca deixou de ser um homem simples. Quando estava em Exu, fazia questão de manter as coisas do dia a dia. Ele era simpático, ele tinha uma carona assim, mas tudo dele era com brincadeira com a gente. Ao longo dos anos, ajudou muita gente, fez amigos. Um deles foi seu Reginaldo, que virou o motorista do Rei do Baião, levando para os shows pelo Brasil. Viu várias vezes o patrão presentear músicos em começo de carreira com sanfonas novinhas. Foram mais de 200 entregues Nordeste afora. Um dia pensou até em ser prefeito de Exu para ajudar seu povo. Aí o negócio dele, ele pensava, era em ajudar as pessoas. Ele está... Eu me elejo prefeito, arranjo uma candidata a vice aí, fica no poder e eu fico só fora arranjando as coisas para a cidade. Tanto que Dona Helena, esposa dele, disse certa vez lá no Rio, Gonzaga, se você se candidatar a prefeito de Exu, eu vou transferir meu título para lá para votar contra você e trabalhar contra você. Você não precisa disso, não. Gonzaga dividiu o tempo entre Exu, Recife e o Rio de Janeiro. No sertão pernambucano, mantinha esta casa, onde hoje funciona o Parque Asa Branca, que abriga o mausoléu da família e um museu. O local está do mesmo jeito. Em cada canto, um pouco da intimidade do Rei do Baião, do quarto onde dormia até a devoção em Frei Damião e Padre Cícero. A fé do sertanejo que sempre esteve presente nas músicas de Gonzaga. Por muitas vezes, ele passava por aqui em Juazeiro do Norte, no Ceará, e fazia questão de pedir a bênção ao padrinho. Juazeiro, Juazeiro, me responda por favor. Juazeiro, velho amigo, onde anda o... Fomos em busca da última beata do Padre Cícero. Dona Luísa, com 88 anos, ainda lembra das visitas que Gonzaga fazia com a família. Ali era um barzinho antigo,
ele vinha tomar refrigerante com a família dele ali. Quando liga, eu ligo o rádio que Gonzaga me lembra do tempo passado. Ele deixou uma grande lembrança no Nordeste, do mundo inteiro. Quando a caruca, quando fulora na seca, é um sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca. Mais de 50 anos depois da morte do Padre Cícero, a fé no homem que é considerado santo continua. E o mesmo acontece com o mestre Luiz Gonzaga. O rei do Baião se transformou num mito que até hoje encanta com sua poesia e enche de saudades aqueles que o acompanharam até o fim da vida. Se eu mereci minha coroa de rei, esta sempre eu honrei, foi a minha obrigação. Quando olhei a terra ardendo, com fogueira...